Salve, salve, Headbangers! Chegou a hora de começar o Nacional aqui no canal da Rodrigo no YouTube. E esse é o Rodrigo Online Festival, nossa 29ª edição, agosto de 2022. Sejam bem-vindas, sejam bem-vindos. Headbangers, teremos grandes estreias, né, nessa edição do nosso festival, estreias de grandes nomes do metal nacional e também novas e excelentes bandas que a gente vai conhecer juntos. Logo nesse primeiro bloco, né, a gente vai assistir o The Giant Void, né, que estreia com o seu novo vídeo do single Dark Purple Skies. O The Giant Void foi atração recentemente do Araraquara Rock 2022. E nesse vídeo a gente vai ver, né, cenas da apresentação da banda no festival. Outra grande estreia dessa edição, a gente vai assistir também no primeiro bloco, que é do Crucifixion BR, né, essa veterana banda de Black Death Metal, que vai apresentar um novo vídeo da música Chaos of Morality. Também nesse primeiro bloco a gente vai assistir a banda Hyder, né, uma banda que já tem aí mais de uma década, porém eu tive, só conheci agora, né, e tive uma grata surpresa, que banda muito legal, curti pra caramba o metal tradicional dos caras. A gente vai ver aí o som deles, False Messiah, ao vivão no estúdio. E para começar, mais uma excelente grande estreia, né, do grande Tribal Scream, com a música Part Rock With My Heroes. Clipe muito legal, som muito legal, dessa banda aí capitaneada, né, pelo Vitor Rodrigues e pelo Maurício Nogueira. Beleza? Vamos para Muito Metal Nacional, edição 29 do Rodrigo Online Festival no ar. Viva o metal!
Estamos de volta, Headbangers. E nesse segundo bloco, né, a gente vai assistir a banda Mostra, né? Banda dos meus brothers aqui de Sorocaba, com um vídeo bem legal aí da música Autoquíria. Também veremos Wall for One, né, outra banda do interior paulista, com um vídeo de Yersina Pestes. Aí vamos lá para Salvador, né, com o veterano Dreary Lands, com Nautos Insensatos, um novo vídeo dos caras. E para abrir agora, uma banda muito legal, que é Veneno de Alice, de Bertioga, né, litoral paulista, com um vídeo de Andar Sozinho. Viva o metal!
aquele amor ao próximo. Muito distante está. Nasce o fantasma sempre a aterrorizar.
Headbangers, mostrar alguns CDs agora pra vocês aqui, ó. O primeiro é esse aqui, o The Ogre, Aeon Zero, né? Esse é o quarto disco dessa banda de death metal de São Paulo, capital. Uma banda muito legal, pesquisem aí. Tenho aqui também o Memory, do Urutau, outra excelente banda, já esteve aqui no Rodrigo Online Fest, uma banda bem original, bastante identidade. Ouçam, procurem aí o Urutau, vocês vão curtir. E por fim, temos aqui o True Infinite Dimensions, do Aetheria, que também já esteve no Rodrigo Online Festival, né? Essa banda que, para quem curte aí metal sinfônico, metal com vocal feminino, vai curtir demais o Aetheria. Beleza? Três lançamentos aí para vocês do melhor do metal nacional. Vamos então agora para o nosso terceiro bloco, né? A gente vai ver agora uma lenda do death metal nacional, que é o grande Queiron, com um vídeo ao vivão, né? Da música The Stench of Sacrifice. Também teremos nesse terceiro bloco a banda Horizon Key, com um vídeo de Shut Up. Veremos ainda o Ashtoreth com Lua Errante, é uma banda bem legal aí de Doom, Black Metal. E para abrir agora esse terceiro bloco, a gente vai ver o Hard Rock, o Adelaide, com o vídeo da música Girl from Syria. Viva o metal!
Fala da agenda de shows Headbangers. Vamos lá para os shows aí de metal nacional que você não pode perder. Domingão agora, né, dia 14, 8, comemora depois que você celebrar o dia dos pais aí, do seu pai. Né? Você que está na região aqui de Itapetininga e tal, vai ter o Extreme Noise Fest lá no Rock Bar, né, em Itapetininga, com Warshipper, Vomitation, mais uma porrada de banda foda. Então, domingão agora, Extreme Noise Fest em Itapetininga. Semana que vem, né, dia 19, próxima sexta-feira, vai ter a terceira edição do projeto Vivo Metal, que nós da Solo Dharma estamos realizando no Live Aid em São Paulo. Né? Dessa vez a gente vai ter shows do Aetheria, né, que vocês acabaram de ver aqui o lançamento deles, o True Winter Dimensions. Também teremos o Brightstorm e a Wolfheart and the Ravens. Tá? Os ingressos estão à venda pelo Clube do Ingresso. Comparece lá, um evento muito legal, Vivo Metal no Na Igreja. E no dia 20 de agosto, né, lá no Caveira Velha, em Jandira, vai rolar um show com Ramataz, Psicóricais, Demofobia e Torrencial. Tá? Dia 28, Caveira Velha, em Jandira. Beleza? Vamos então agora para o nosso quarto e último bloco. A gente vai assistir agora o José Bertone, que é um músico, né, agora em carreira solo, mas ele já fez parte da banda Imagine, né, a banda de metal progressivo lá de Londrina, no Paraná. E agora ele se lança em carreira solo. A gente vai ver aí o vídeo da música Deliberados. Também veremos ainda lá no pessoal do Sul, né, a banda de black metal Alosser, né, com um vídeo aí ao vivão da música The Blood Rain from the New Age. E para fechar essa edição, o grande Malefactor, né, essa veterana relevante banda de metal lá da Bahia, com um novo vídeo deles estreando com exclusividade aqui no Road Crew Online Festival, Behold the Evil. Vive metal! Sagrado em sua mão. O povo clama por saúde. O tesouro caindo ladeira abaixo. O recurso se tornando mais escasso. Ruminando areia e barro, lutando, gritando. Andando em volta da mesa, andando em volta da mesa. Eles pensam que somos escravos. Um prato cheio de nada. Gritos de socorro, gritos de misericórdia. E você, esbanjando ouro e prata. Cadê o seu lado humano? Cadê as promessas daquele discurso tão bonito? As famílias estão em silêncio, caladas. Uma nação procurando ar, as florestas estão queimando. Estão destruindo o pulmão do nosso planeta. É o pulmão do nosso mundo. Passamos momentos de incerteza, o poder, desejo, o sofrimento. Nossa esperança está sendo amordaçada. As mentes estão confusas, as mentes estão alteradas. Em seu clamor, no desespero, look em dobro, posso tesouro.
lado, quem é que inventar? Estamos juntos na mesma estrada, nossa energia não pode acabar. We'll be right back.
E esse foi o grande Malefactor com Behold the Evil, grande estreia aqui na edição 29 do Rock Show Live Festival. Headbangers, os fotos finais, né? Primeiro as bandas que querem participar aqui do Rock Show Live Festival. Me segue, manda um direct lá no Instagram, @rec.tomaz, que eu te passo todas as coordenadas, todas as bandas do metal brasileiro são super bem-vindas para participar aqui do Rock Show Live Festival, tá? Headbangers, vocês já estão sabendo, né? Finalmente o Brasil vai ter de novo um grande festival de metal, que é a edição brasileira do Alemão Summer Breeze Festival, que vai acontecer aqui no Brasil nos dias 29 e 30 no Memorial da América Latina, né? Finalmente a gente vai poder curtir um pouco, né, dessa vibe, né, do que são os festivais europeus de verão. Então, Summer Breeze Festival no Brasil, né, em abril. Segue os caras no Instagram para você ficar por dentro aí, né, sobre essas atrações que logo menos aí vão ser anunciadas. Vocês não perdem por esperar. Beleza? Agora dá um toque aqui da edição 269 da Road Crew, que já está nas bancas, né? Super matéria de capa aí com o Creator, tem também Harley Storm, tem Tony Martin, tem Voivod, tem uma porrada de entrevistas, matérias que você só vê aqui na Road Crew. Corre para as bancas, então acessa roadcrew.com e pede a sua, beleza? Você que ainda não está inscrito aqui no canal da Road Crew, aproveita agora, se inscreve aí para você ser sempre notificado, né, das próximas edições do Road Crew Live Festival e também dos outros conteúdos, né, que vocês já conferiram, né, já puderam ver aí que o canal da Road Crew no YouTube está cheio de conteúdos. Tem aí, por exemplo, o Pesados da Semana, né, que são o resumo das notícias do que mais importante está acontecendo aí na cena do metal mundial. Temos também o podcast da Road Crew, que é o Bate-Cabeça, né, bem legal, várias entrevistas muito interessantes que vocês não podem perder. Tem também o Road Crew Inside, enfim, uma porrada de material muito bacana que você confere aqui no canal da Road Crew. Então se inscreve aí, beleza? Nosso próximo compromisso, né, o Road Crew Online Festival edição 30, olha só, né, vai ser no dia 9 de setembro. A gente vai ter várias atrações legais: Silent Cry, vai ter Agony Voices, vai ter Worshipper, We Devil. Então você não perde, a gente se encontra dia 9 de setembro para edição 30 do Road Crew Online Festival. Viva o metal!